Salve, corredores! Está começando para vocês que assistem aqui pela web mais um quadro Testamos do programa Fôlego, mais uma chance que você tem de conhecer o seu próximo tênis de corrida. Semana passada você viu, eu fiz o review de um tênis que ia totalmente pela linha do maximalismo. Te apresentei o New Balance More V2. Hoje eu vou te apresentar um outro calçado maximalista. Esse daqui é o Skechers Max Cushioning. Tem vários nomes o tênis, mas eu vou deixar ele específico no que importa para você. Max Cushioning. Qual que é a história? Então, máximo amortecimento. Max Cushioning, máximo amortecimento. Ah, beleza. É um calçado que tem características de um parrudão, de um calçado de rodagem? Não é um calçado especificamente de rodagem. Ele é um tênis que entra na onda do maximalismo. Faz com que a gente acredite, sim, que a Skechers também está rocando. Como eu falei na semana passada, da New Balance com o V2, com o More V2, rocou de maneira perfeita. A Skechers também dá uma rocada com este tênis, mas tem alguns pontos aí que a Skechers deixa a desejar, em compensação, em outros, o tênis se transforma numa grande opção de mercado, afinal de contas estamos falando de um tênis com excelente custo-benefício. Então, se você quer saber de um lançamento que tem um excelente preço, é um tênis bacana para você fazer seus treinos de rodagem, um tênis com máximo amortecimento, né, e que entra aí nessa tendência do maximalismo, que são calçados mais modernos do que os tradicionais parrudões, então não sai daí que está começando mais um quadro Testamos. Eu te apresento hoje, então, o Skechers Max Cushioning. Não sai daí, não! Vamos lá, meu amigo! Direto na câmera aproximada, este pretão aqui, velho. A Skechers mandou o pretão para mim. Vou te falar, cara, eu adoro tênis preto. Adoro, né? Eu tenho vários tênis pretos. Mas neste caso aqui, cara, eu gostei mais do outro modelo, não do preto. Quando eu vi o lançamento desse tênis, eu falei assim, nossa, tomara que a Skechers mande pra mim o azul, que eu achei o azul muito legal, muito lindo mesmo. Porque o preto, qual que é o lance do preto? Ele não é que ele é preto, ele é totalmente preto. Ele não tem absolutamente nenhuma outra cor. E a história mais legal desse tênis, visualmente falando, né, esteticamente falando, é a geometria da entressola. E a geometria da entressola fica disfarçada, porque é tudo preto, entressola preto, cabedal preto, tudo preto. Então você perde um pouco a história da geometria da entressola, que é a primeira rocada devida que a Skechers dá. Afinal de contas, trata-se de uma geometria exatamente igual à geometria dos calçados da Roca. Mas vamos começar pelo cabedal, como a gente sempre faz. Esse tênis tem um cabedal forjado em mesh tecnológico, é um mesh bem respirável, cara. Bem interessante o mesh, porque ele tem umas linhas de material fusionado, que deixa o calçado bem íntegro na parte interna também. E o cabedal trabalha com uma língua bem fininha, o que é super tendência. A duplicação de espuma é uma duplicação pequena, ou seja, é um calçado... Se a gente for fazer a comparação com o Clifton, que eu fiz o Clifton, o More V2 e agora estou fazendo o Max Cushioning, são três calçados da mesma categoria, tênis de rodagem, mas totalmente imersos na plataforma do maximalismo, ou seja, calçados que devem ser mais leves do que os parrudões tradicionais, tá? Então o Clifton tinha 278 gramas, se não me engano, o More V2 semana passada 281 gramas, mas o Skechers aqui entra com 312 gramas, ou seja, um pouco mais pesado. O peso deste tênis não está no cabedal. O cabedal deste tênis ele é mais fino, com materiais mais delicados que o More, e também do que o Clifton, ou seja, o cabedal dele é menos acolchoado, tem menos material no Skechers do que nos outros dois modelos. Mas o material de entressola deste tênis é um material mais pesado do que tanto o Fresh Foam X do More, quanto a espuma de EVA do Roca. Ou seja, o tênis acaba com peso um pouquinho maior, tá bom? Terminando aqui o cabedal para você, ele tem também uma biqueira externa e isso é totalmente contra a tendência. Afinal de contas, os calçados hoje, os mais modernos, vêm todos com biqueira interna. E isso também não é só esse problema dessa biqueira externa. Como ela é um material bem rígido a biqueira, ela faz uma leve pressão nos dedos do pé. E apesar do tênis ter uma grande caixa de toe box, né, a forma dele é uma forma larga, por conta dessa biqueira externa existir e ser bem rígida, ela faz uma leve pressão na parte externa dos dedos. Tem gente que não gosta de correr com biqueiras rígidas assim. Eu estou olhando para uma aqui na minha frente, o Zaka. Eu dei um speed cross para ele, ele só faltou fazer macumba com o speed cross, tacar fogo no speed cross. Por quê? Ele não gosta de biqueiras rígidas, entendeu? Tem muita gente assim. Esse tênis tem uma biqueira rígida, isso pode ser um ponto que atrapalhe a sua relação com o tênis. Ok? 1, 2, 3, 4, 5 furos mais o furo extra, o cadarço padrão
da Skechers, que é um cadarço feito de material têxtil, né? Não é aquele material sintético, padrão. Ele tem aqui uma linguetinha na parte de trás para ajudar o calço, e nem precisava, porque o tênis tem o bocal bem largo, a língua não se mexe. É um cabedal bem construído, cara. Eu gostei bastante do cabedal do tênis, cara. O clipe de contraforte é interno, né? É rígido, mas ele é raso. Então, ó, como, quando você consegue ver aqui, tem uma dobra aqui em cima da lingueta. É bem interessante, cara. Vamos à entressola. Muito bem. Como eu falei, existe uma intenção da Skechers. A Skechers é uma marca americana. A Roca é uma marca americana. A Skechers existe antes da Roca. A Roca chegou e vum, tomou conta desse mercado de calçados maximalistas e de calçados voltados para rodagem, longa distância. Os calçados da Roca são muito associados às ultramaratonas, aos caras que querem rodar longas distâncias, né? Conforto máximo e com peso baixo. Então isso aí tomou conta do mercado americano, a gente viu muita marca embarcar nessa do maximalismo, e a Skechers não podia ficar atrás e lançou. Mas aí, cara, quando lançou esse tênis, é impressionante porque a geometria da entressola é exatamente igual à geometria do Clifton 1, do Clifton 2, exatamente igual, chega a ser descarado, assim, a cópia da geometria da entressola. Mas geometria à parte, a entressola é mais densa, então ela é mais pesada. O que eu sinto dessa entressola, que chama-se Ultra Gol, tá escrito aqui, ó, Ultra Gol. O que eu sinto dessa entressola é um super amortecimento, a entressola super macia. O peso do corpo cai no tênis, você sente a entressola assim, ó, puff, e ela amortece demais, cara. Ou seja, se você tá com sobrepeso, tá buscando amortecimento e maciez, talvez seja uma excelente opção. Mas, por conta dela ser muito mais densa do que os seus concorrentes, ela tem pouco retorno de energia, tá? Então você não vai ter aquele retorno de energia que você tem no Roca e nem no More, tá? É outra sensação, uma sensação mais amortecedora mesmo, tá? E tem um outro porém, né? Qual que é o lance, qual que é a lei da física que esses calçados maximalistas se utilizam para devolver energia para você? Ele coloca lá uma entressola super parruda, mas o tênis normalmente ele não flexiona. Então você faz o strike, e a hora que você vai fazer o toe-off, a flexão dele é muito pouca e ele devolve. Ele faz um movimento para trás, o peso do seu corpo força a entressola para baixo, e ação e reação, pum, te devolve. Tá? No caso do Max Cushioning, ele tem muito mais flexibilidade do que os outros modelos que a gente já falou aqui sobre maximalismo. Tá? Então ele devolve menos, cara. E aí a gente tem um problema de retorno de energia. Resumindo, se você curte calçados macios, se você curte amortecimento, excelente. Se você espera um pouco mais de retorno, não é o ideal para você. Beleza? Vamos para o solado. Você já está vendo, esse aqui é o solado do Skechers Max Cushioning. A gente tem aqui uma placa de borracha injetada aqui, mais uma placa de borracha injetada aqui. E aqui temos umas duas, três placas aqui. Uma pequenininha aqui, outra pequenininha aqui e outra na frente. Tudo aqui no meio, aqui é difícil ver porque é preto, tá? Vou tentar mostrar de perto. Ó, aqui é borracha injetada. Aqui não. Entendeu? Então tudo que é aqui no meio do calçado não tem borracha injetada, então vai ter mais desgaste. E lembrando para você, este tênis tem 6 mm de drop, é um drop baixo, é um drop que combina com o DNA da Skechers, que é um DNA de pisada com médio pé, de tecnologia M-Strike, de calçados feitos com drop mais baixo. Acontece que, se você tem um tênis com drop baixo e tem um strike no médio pé, o médio pé aqui não tem borracha injetada, então vai haver um desgaste, além da conta do que a gente imaginaria e gostaria para esse calçado, tá bom? Bom, falei de entressola, falei de solado, falei de cabedal, está na hora de falar os pontos positivos e negativos do Skechers Max Cushioning. Bom, o principal ponto negativo, cara, é o que eu já toquei nesse ponto, vou salientar, porque isso é muito importante. E quando você compra um tênis, ele tem que ser um tênis equilibrado, cara. Você tem que, se você, hoje em dia no mercado, você tem inúmeras opções de calçados que te dão um amortecimento, mas que te dão um retorninho, né? A gente teve no ano passado vários lançamentos nessa base, nessa linha. 1080 é assim, o Nova Blast é assim, é amortecedor, mas retorna energia. Esse retorno de energia ajuda, cara, o corredor, né? Para fazer um treino um pouquinho mais encaixado, não é aquela coisa só, pum, né? Só que o peso do corpo cai e amortece. Então, ele tem uma dificuldade de retornar energia, principalmente pela densidade da entressola e pela extrema flexibilidade na parte da frente da entressola. Isso pode ser um problema para quem está acostumado a um tênis um pouquinho mais responsivo, ok? Vamos aos pontos positivos. Cara, o modelo azul é lindo. Esse aqui, para mim, não achei tão bonito, mas o azul é lindão, cara, é lindão. Eu achei uma combinação de cores e a história da Skechers, né,
por mais que exista aí uma cópia de geometria de entressola claríssima, a Skechers conseguiu fazer um tênis mais bonito que os Hoka no modelo azul. No pretão você não consegue ver nada, cara, porque não dá pra ver diferença nenhuma, tá bom? Segundo ponto positivo é a relação custo-benefício. Esse tênis está à venda na Netshoes por R$ 429. R$ 429 é preço de lançamento. E aqui no programa Fôlego, você já sabe, entrando pelo link aqui embaixo, clicando no banner na hora de concluir a compra, você vai ter 15% de desconto. Ou seja, esse tênis vai cair para R$ 350, R$ 360. É um excelente preço, né, para um tênis de prime, de primeira qualidade. Ok? Lembrando a você, cara, para você conseguir esse desconto, você tem que entrar pelo link que está aqui embaixo, né? Vai abrir a página do Fôlego, clica no banner. Tem um banner do Fôlego escrito 15% de desconto. Clica no banner, aí você vai lá, digita Skechers Max Cushioning. Vai aparecer o tênis, você escolhe o seu número, escolhe a cor, conclui a compra. Na hora de concluir a compra, ele vai limar 15% de desconto. Beleza? Recapitulando para você, este é o Skechers Max Cushioning. Tênis de extremo amortecimento, maximalista, 6mm de drop, 312 gramas aqui no modelo 42. Preço sugerido R$ 429, mas com os 15% do programa Fôlego vai cair para uns 300 e pouco. Ok? Vai lá, compra por este link, você está ajudando o programa Fôlego. Se você ainda não se inscreveu na plataforma Salve Corredores, está o link aqui embaixo também. Venha saber sempre um pouco mais, de maneira antecipada, informações exclusivas para quem gosta do mundo da corrida. Ok, gente, se vê semana que vem. Abraço para você, até lá. Tchau.